Faz a cabeça não, negrada. E carreira dura, vai dar! Pequeninho, mas é grossinho, né, cara? É, gente, viu, menino? Torcida medo, hein? Ajeitando aí. Vai. Tá. Não tirou nada. Eu vi bem direito hoje. Aí, ó. De novo. Rian, olha aqui, Rian. Olha pra frente, Rian. Aí tá o menino, né? Meio gordinho. Ótimo. Deixa você acertando só na bandeira. Calma, deixa o pessoal passar no meio, menina. Vai. Gostei dele, o pequenininho, é trocadinho. Só pra deixar passar no meio. Calma, boneca. Ah. Com 3 anos aqui, a primeira vitória tem que ter um discurso. Ah, é mesmo, né? É. Eu tô mesmo conta, né? Que fez 20 anos. É. Primeira vitória dele aqui. Com 3 anos aqui no camarada. Calma, bicho, que o pessoal. Não, tá saindo feio o pessoal. Vai. A vaqueira aí. Ela é escrota. Ah, ela é dura. Filho do anjo. Ah, Didi, olha aqui, Didi. Corajoso, agora tem coragem.